No episódio de hoje do Desafios Poéticos, mostraremos que a inteligência artificial, importante nesses tempos modernos, capaz de fazer muitas coisas, inclusive poesia, jamais conseguirá criar belos versos que encantem e emocionem, como nós, poetas de carne e osso e coração. Aprecie em sua moderação esse show através do mote de minha autoria que diz: os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Um abraço do poeta de Marizal, Rio Grande do Norte, Cléber Duarte. Internet das coisas, Big Data, metaverso, imersão, redes neurais, a robótica avançada e muito mais, quase tudo é possível, se constata. Mas fazer bons poemas é bravata, não com a mesma emoção e primazia. Quando um vate rabisca, pensa e cria, não há nada capaz de comparar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Cláudio Duarte. Eu sou mais Leonardo Bastião, quando fala no pé de Juazeiro, o Marciano citando o cangaceiro, o Genésio cantando no sertão. Vate Klebe com muita inspiração, faz estrofe postando todo dia. Tem a Mel com Zefinha, tem Maria, o Gonzaga ninguém pode imitar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Morte do poeta Cléber Duarte, Glória Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Ser poeta é sorver o encantamento que fascina e lhe dá motivação, implantando em seu peito a inspiração que lhe traz agradável sentimento. Isto faz com presteza no momento. Só o poeta tem esta primazia. O robô pode até tentar um dia, sem jamais ao poeta se igualar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Zefinha Santos, de Florânia, Rio Grande do Norte. Monitora uma casa de um burguês, faz exame de imagem e ressonância, indicando onde tem em abundância ouro, ferro, alumínio ou manganês. Já corrige palavra em português, do espaço bate fotografia, sem sutura executa cirurgia, mas não sabe a arte do rimar, os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Glória de Ademar Rafael, declamação de José Dantas. Copiando o sistema cibernético, pode até encontrar algum respaldo, como fez com as contas de Vivaldo em um ato furtivo e antiético. Só faz mesmo o que pode ser mimético se tiver um humano em sua guia, mas duvido existir algum que cria os mistérios do nosso versejar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Uma máquina pode fazer belo, colocar numa forma e numa forma, ter padrão, som e métrica na norma, pondo verso perfeito, bem singelo, onde estrofes cavalgam em duelo, construindo beleza na harmonia, mas jamais vai trazer vida e magia. Sentimentos não vamos encontrar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. É possível se ver bem facilmente a robótica em todos os lugares, ajudando pessoas em seus lares, nas indústrias até dispensam gente. Mas eu não acredito plenamente que robôs podem ter autonomia para pensar como a gente pensaria. Sentimentos não têm para expressar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Um androide faz tudo inteligente,
mas não pode pensar como os humanos. Executa tarefa e muitos planos, sem ter vida sensível consciente. Ao contrário do vate refulgente, que faz versos repletos de magia. Sua verve tão bela contagia. Vem de Deus o seu dom de vecejar. Os robôs nunca podem superar. Um poeta criando poesia. Poetizando bem frutuoso de Açu, Rio Grande do Norte. A grandeza de Deus é tão imensa. O poeta nasceu do Criador. O robô vem do homem pecador. Por aí você veja a diferença. O poeta de Deus tem a licença para fazer um repente sonha e cria. Um robô não faz uma cantoria, como faz o poeta Zé Zilmar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Genésio Nunes de Carmelópolis. Um robô tem a sua habilidade para agir de maneira controlada ao fazer a tarefa programada, comandado com muita qualidade. Por aquele que pensa de verdade, que comanda, controla e também cria, ser humano que faz com maestria e por isso não dá para comparar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, Paraíba. Eu não temo mente artificial, admiro seu desenvolvimento. O que temo é o grande encolhimento que ocorre com a mente natural. Creio em tudo que veio no jornal, se conecto nas redes todo dia. Não embarco na fantasmagoria e prefiro leitura, mesa e bar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Dan Lima, Mote e Kleber Duarte. Eu não quero jamais ser confundida com ser morto sem vida, inanimado, e que nunca virá a ser comparado à cabeça que pensa decidida, e que tem sentimentos toda a vida, tem a força na fé com alegria, com amor demonstrando a primazia. Isso nunca um robô vai se igualar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Nena Gonçalves de São João do Tigre, Paraíba. O robô não tem crânio, tem memória. O poeta tem crânio e memoriza. O robô muitas coisas sincroniza, mas não pôde criar a própria história. O poeta por si tem sua glória. O robô só repassa, mas não cria. O poeta com Deus faz parceria. O robô não consegue conversar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Glosa de Josué, moto de Kleber Duarte. Um androide com gente competir, isso é coisa esquisita programada. Se ele for desligado, não faz nada, vai perder apesar dele insistir. Não é vivo nem pode evoluir, vai achando que tem sabedoria. Um poeta ele cria e vivencia, não é máquina nem vive a copiar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Os robôs sempre fazem seus papéis, é notório que têm capacidades, mas não tem quem supere as qualidades dos poetas que criam seus cordéis. Eles podem até serem fiéis ao programa que o ser humano cria, mas não tem emoção nem alegria, nem sotaque poético ao declamar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. E no mote do poeta Kleber Duarte, eu, poeta Valdo Maia de Marizal, Rio Grande do Norte, fiz a seguinte poesia. Na indústria tem mais velocidade, a robótica fazendo mão de obra, metalúrgico na porta agora sobra, que o robô tem melhor capacidade. Essa lata jamais chega à metade de um poeta fazendo cantoria. Quero ver essa máquina algum dia escrever sem ninguém lhe programar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando
poesia. Os humanos criaram maquinário se valendo do avanço da ciência, colocaram até inteligência imitando o teor do imaginário. Muitas delas que constam no cenário são capazes de agir com cortesia, mas não tocam viola em cantoria, nem tampouco um quadrão à beira-mar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Poeta Leonardo Souza, de Paulo Afonso, Bahia. Nosso mundo hoje está muito avançado, diferente do tempo do vovô. Para tudo hoje tem um tal robô que faz tudo, conforme programado. Mas não faz um repente improvisado, igualmente a um poeta em cantoria. Um quadrão, um coqueiro da Bahia, um martelo ou galope à beira-mar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. João Fontenelle, de Boa Vista, Roraima. O robô é um tipo de instrumento que no século passado foi criado, pelo mundo vem sendo utilizado, ajudando as nações no crescimento. Mas duvido que tenha o pensamento para fazer versos como a gente cria, pois somente Deus Pai nos propicia o poder de pensar e de inventar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Glosa de José Dantas. E o poeta Kleber Duarte, no seu poema, ele diz: eu concordo que o mundo está mudado, todo dia aparecem novidades, mas duvido que as tais modernidades façam frente no verso improvisado. Quando o tino da mente é preparado, o juízo ligeiro logo cria, de improviso e com tanta maestria, impossível sistema para imitar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Declamação do poeta Valdo Maia, de Marizal, Rio Grande do Norte. Um robô foi pensado para fazer muito mais do que faz a mão de obra. O trabalho de um homem ele dobra e depois não precisa refazer. Mas aqui para vocês eu vou dizer que jamais um robô vecejaria como faz um poeta noite e dia, nem também vai saber improvisar. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. Não são somente os dedos do poeta a escrever com glamour o seu poema, sua mente também tem um esquema, mostra tudo numa ordem dialeta. Não precisa controle nem de seta a desfazer toda forma de magia. Dos robôs se percebem a heresia. No calcanhar de Aquiles acertar, os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. O mote de Kleber Duarte, a glosa do poeta Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. E aqui no mote de Kleber Duarte, aqui o velho Toninho de Otília escreveu uma pequena poesia e vai declamar em Sistema Lagoano. Eles podem fazer imitações de artistas mecânicos e doutores, pode até imitar os professores, se copiar ou gravar suas lições. A ciência cresceu sobre as nações, isso vem nos mostrando todo dia, mas duvido que a tecnologia faça um repentista popular. Os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Toninho de Otília, para todos os seus amigos poetas. Não duvido jamais que a ciência ponha em prática o que hoje é impossível. Cada dia que passa sobe o nível, isso eu tenho na minha consciência. Mas também sei que tem inconsistência, e cientista peleja, mas não cria. O que cria uma mente em euforia num baião de galope à beira-mar, os robôs nunca podem superar um poeta criando poesia. Regiopídio Lacerda, no mote de Kleber Duarte.